questa città di frontiera, che non ha mai temuto la guerra. Io dichiaro, perché tutti intendano, che l'Italia segue una politica di pace, di vera pace, che non può essere dissociata dalla giustizia, di quella pace che deve ridare l'equilibrio all'Europa, di quella pace che deve scendere nel cuore come una speranza di una fede. Nessun nemico peggiore della pace di colui che fa di professione il panciafichista o il paciafondaio. Die große Zeit ist jetzt angebrochen. Deutschland ist nun erwacht. Die Macht haben wir nun in Deutschland gewonnen. Nun gilt es, das deutsche Volk zu gewinnen. Ich weiß es, meine Kameraden, es ist euch wohl oft schwer gefallen, wenn ihr meintet, es müsse nun ein Wandel kommen. Und er kann nicht und immer wieder muss er euch da fehlgerichtet werden. Es muss weiter gekämpft werden. Es geht nicht. Ihr dürft nicht handeln. Ihr müsst gehorchen. Ihr müsst euch fügen. Ihr müsst euch diesen unerhörten Zwang beugen. Hey! Na visão de alguns, e com suas palavras seduziu toda a nação. Como o homem conseguiu ganhar toda a confiança do povo? A união de Hitler e Benito Mussolini na Segunda Guerra Mundial destruiu seu país, seus sonhos e o pior, a si mesmo. O fascismo ele é um movimento de características políticas, econômicas, sociais, em que ele vai existir ali do final da Primeira Guerra Mundial até 1939, quando começa ali a Segunda. É nesse período que o nazismo, primeiro o fascismo, depois o nazismo, e depois em outras regiões do mundo, como Portugal, como na Espanha, como no Brasil, a gente vai ter essas ideias fascistas, nazistas. Começa em meio à crise pós Primeira Guerra Mundial, principalmente Itália e Alemanha, que são dois países que sofrem absurdamente com a Primeira Guerra Mundial, e aí começa uma série de crises políticas, econômicas, sociais, e o fascismo, primeiro com Mussolini, depois com Hitler, aparece para dar uma solução a todos esses problemas. Então as pessoas elas começam a ver que é uma saída para a situação em que eles vivem essas ideias fascistas. Eles começam a agir em grupos, fazendo exatamente aquilo que o povo quer, né? Quer combater, quer perseguir, quer matar. E as pessoas vão gostando dessa ideia. De repente, eles começam a entrar na política, vão sendo eleitos, a cada momento que passa, vão aumentando ainda mais os seus,
números de representantes no Congresso, até que eles se tornam muito fortes. No caso da Itália, o Mussolini, em 22, faz uma marcha sobre Roma, né, levando 50 mil pessoas, e aí mostra para o governo a força que eles têm. E com essa força, o governo chama Mussolini para compor o governo, para fazer parte do governo. E aí começa, né, os seus grupos agindo cada vez mais violentamente, combatendo exatamente a criminalidade que eles julgavam existir, né, combatendo a fome, a miséria, e as pessoas foram aceitando. Hitler faz a mesma coisa na Alemanha, né? A Alemanha, país que mais sofre ainda com a Primeira Guerra Mundial. Depois ainda tem o Tratado de Versalhes, que humilha a Alemanha assim absurdamente. A crise de 29, que vai tirar muita ajuda que a Alemanha vinha tendo. E aí o Hitler encontra essa mesma situação para ajudar as pessoas, né? E as pessoas vão acreditando nessa ideia. E de repente o Hitler se torna chanceler, né? Depois se torna presidente, até entrando aí numa contradição, que não podia acontecer isso, você não podia ser o chanceler e o presidente, né? Mas depois da morte do Hindenburg, ele acaba assumindo isso. E aí começa a adotar, começa a perseguir os seus opositores, né? Começa a determinar as suas regras, as suas leis, né? Em 35, o Hitler vai para o Tribunal de Nuremberg, onde começa toda uma política xenofóbica mesmo, racista, preconceituosa, principalmente contra judeus, que não foram só eles os perseguidos, mas principalmente os judeus. E aí eles vão crescendo e vão tirando os seus países de situações complicadas, de situações econômicas mais difíceis. Para você ter uma ideia, a Alemanha, em 33, quando o Hitler assume, ela tinha o quê? Em torno de 6 milhões de desempregados. Em 39, quando o Hitler vai ajudar o Franco na Espanha, que é uma outra corrente, né, dessa linha nazista, a Alemanha não tinha nenhum desempregado. Então, houve um crescimento da Alemanha com o Hitler, da Itália com Mussolini. Certo? Isso aí não há dúvida. Mas as suas políticas levaram a uma guerra. Principalmente a Alemanha, pela questão do revanchismo em relação ao Tratado de Versalhes. Isso ficou na garganta aqui do Hitler, e ele disse: eu vou à forra. E em 39, quando ele invade a Polônia, ele dá início à Segunda Guerra Mundial. Com a guerra, os regimes vão entrar em decadência, porque vão acabar morrendo, tanto Mussolini quanto o Hitler. Mas a ideia, essa não morre, essa continua até os dias de hoje. O Brasil vai bem, mas o povo vai mal. Essa é a frase célebre do general-presidente Emílio Médici. Emílio Médici foi o governador do período conhecido como Anos de Chumbo. Época esta que ficou conhecida como a designação do período mais expressivo da ditadura militar. Este porão em que estamos fica localizado na central de artesanato Mestre Dezinho. Ele foi utilizado para torturar presos que vieram geralmente de Minas Gerais. Oficialmente, foram confirmados 180 mortos, de acordo com o relatório final da Convenção Nacional da Verdade entregue a Dilma Rousseff em 2014. No entanto, a CVN afirma que esse não corresponde ao número total de mortos, mas somente aqueles que puderam ser comprovados. Aproximadamente 2 mil prisioneiros afirmam terem sido torturados durante aquela época. Já outras pesquisas trazem depoimentos de aproximadamente 40 pessoas que atualmente têm entre 40 e 60 anos, mas que afirmam terem sido capturados e presos durante a infância e adolescência simplesmente pelo fato de serem parentes de presos políticos. Um convite.
Eis aqui fala o repórter Esso, testemunho ocular da história. E atenção, atenção, ouvintes. Renunciou o presidente Getúlio Vargas. A decisão presidencial foi anunciada depois que forças da vida militar sob o comando do general Renato Pacheco. A ditadura militar no Brasil em 64, ela acontece, e aí muita gente até faz uma comparação, porque há um elo comum. Tanto o nazismo como o fascismo e a ditadura militar, elas procuravam combater o socialismo. Na época da ditadura militar, na época do Médici principalmente, você tinha aquela ideia do Brasil, ame-o ou deixe-o. Quer dizer, se você não gostar do Brasil, você tem que sair. Você tinha que cantar hinos, né, de bandeira, hino nacional, nas escolas, todos os dias, de forma forçada, porque não era uma coisa que você quisesse fazer, mas tinha que fazer. E a gente crescia vendo isso aí. A televisão, as propagandas, toda uma censura. Quer dizer, só acontecia o que o governo queria. Muito parecido com o nazismo, com o fascismo, que tiveram nas suas propagandas, né, grandes forças para alimentar no ideário popular aquilo que eles queriam, de que era bom, de que era saudável, tá certo? Com o fim, ou com a crise da União Soviética, aí a gente vai aqui para o final, com a crise da União Soviética e a não mais necessidade de governos militares aqui na América Latina, começaram a dar uma certa liberdade. Uma semelhança forte do nazismo com a ditadura militar aqui no Brasil é aquela coisa, tira de você todas as liberdades, né? Defende um Estado forte, um Estado autoritário, armado, sem partidos, né? Sem eleições. Então isso aí vai tirando das pessoas as suas liberdades, tá certo? Quem se voltar contra é combatido de forma muito violenta, muitas vezes com a morte, né? Com exílio, com desaparecimento. Temos aqui vários casos, embora alguns queiram dizer que não houve, mas existem vários casos de pessoas que desapareceram. Essas pessoas que desaparecem geram um problema sério para a família, porque se ela desapareceu, você não tem como dizer que ela morreu. Está desaparecida. Então, questão de documento e tudo mais. E em 79 vem a lei da anistia. Essa lei da anistia, ela libera, ela vai anistiar os presos políticos, né? Ou aquelas pessoas que eram envolvidas contra o regime militar, mas também beneficia os torturadores. Aquelas pessoas que eram tidas como torturadores, né, e que agiram dessa forma, também foram anistiadas. Mas não foi resolvido nada, né? Foi dado uma anistia assim como se um brinde, um prêmio, uma coisa, como um cala-boca para que a gente não falasse mais, ninguém dissesse mais nada. Só que ao mesmo tempo que você dá essa liberdade a esses foragidos, a esses exilados, você também deu liberdade e anistiou os torturadores, os militares que eram envolvidos em várias situações de erro. Você sabe por que está aqui, não sabe? Não, não sei. Você tem certeza que não sabe? Sim, eu tenho. Você sabe suas opções? Não. É uma pena. É preciso que se estabeleça, sobretudo por parte das mulheres, como já começou a se estabelecer nessa casa por parte das mulheres parlamentares da Arena, o boicote ao militarismo. Vem aí o 7 de setembro. As cúpulas militaristas procuram explorar o sentimento profundo de patriotismo do povo e pedirão aos colégios que desfilem junto com os algozes dos estudantes. Seria necessário que cada pai, cada mãe,
se compenetrasse de que a presença dos seus filhos nesse desfile é um auxílio aos carrascos que os espancam e os metralham nas ruas. Portanto, que cada um boicote esse desfile. Este é um país que vai pra frente. Uma gente amiga e tão contente. Oh, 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 oh. Este é um país que vai pra frente, de um povo unido, de grande valor. É um país que canta, trabalha e se agiganta. É o Brasil do nosso amor.